O áudio começa com alguns sons estranhos, aleatórios, e depois surge uma voz feminina sussurrando algo. Vamos ouvir? O que foi que aconteceu? Marca pra nós se ver, pode ser pra ferver. Hoje eu quero você, vem me satisfazer. No teu jeito que eu me amarro, de quatro eu jogo rabo, sequência. Para de ouvir isso. Precisamos saber o que essa mulher tá falando. É, exato. Vai que tá falando uns negócios. Não é? Vai ficar maluco. Tira isso. Cabe na nossa vida, sei lá. Cruz Eu credo. jogo rabo, sequência de toma, toma, sequência de vapo, vapo. De quatro eu jogo rabo, de quatro eu jogo rabo, sequência de toma, toma, sequência de vapo.